Bora, tô aqui, pai. Maravilha. Peguei a Zofia. Sou muito ruim, pai. Sinceramente, pai. Natal, pai. Natal, Natal. Puxando, puxando, puxando você. Trolei. Não, sou muito ruim. Muito, muito. Nossa. Caralho, o cara é muito bom. Ah, é isso, pai. O cara é bom. Não, sou eu. Bro. End of freezer. End of freezer. Comeu madeira. É um freezer. Freezer. Madeira. Oh. Nossa. Nossa. Jogou muito. LT. Nintendo. Mano. Boa, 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 muito. Será louco, galera? Peixão, você não mata um cara faz 3 partidas já, rapaz. Tá muito pai, mal, mano. Peixão, tu tá passando fome, hein? Pai, além disso, ainda tem carro. Eu vou te cobrar ainda, tá? Você acha que eu esqueci? Nossa, pai. Ah, é verdade, né? Te cobrar ainda, esse tá? Esse cara é um safado. Fica tranquilo. Nossa. Toma, pai. Eu tenho certeza que se eu fecho o live, eu vou carregar a vocês. Eu tenho certeza disso. Vai, sim. Pai, FPS tá ruim pra caralho, eu tô que vou meter um pum na PC, meu irmão. Sound good. Valeu, Luquilo. Falou que vai ser campeão. Ah, que pai, vai dar uma sugada aqui. Que é isso, otário? Tá uma sumida. Parede reforçada. Agarrado demais. Nossa, dá sempre. Ah, meu Deus. 5 segundos. Cola aí no TS, pô. Vai trocar uma ideia aí de vez em quando. Sound resume. Oi. Eu tinha hackeado esse dragão. Como? Falou pro Lufão. Tristeza. O peixinho tá trolando, certeza. Ai. Ai, vou pegar o Rafika. Não, eu tenho muito medo de pular, pai. Eu tenho muito medo. Um cara natal? Canela, pai? Ninguém, não? Mano, teu cu, porra. Peguei o zero. Jogou muito. Muito pouco. Quer ajuda aí, Paulo? Ou não? Não. Tem um cara na sapão. Quer ficar na boia ainda. Tem rapel na tá. Foda-se. Voltei, vamos. Tô jogando muito. Rapel na 1. Rapel 1. Tá, rapel 1? Tá, rapel 1 pra direita. Tá. Relaxa, vou pegar. Ainda tá ali? Não sei. É isso? Era o sled, rapel 1, tá? Não sei onde ele tá, não. Entrou embaixo. Embaixo, eu acho, bichito. Entrou. Tu tem. Tô vendo escada.
Tô caindo na casa da velha. Tá tô vendo a casa, já subiu, pai, já subiu, tá ali. A Ash tá no tapete, tá, guys? Eu pego, olha o salão, pegou. Nossa. Ó, no spot 4, guys. Spot 4 embaixo. Pai, precisa pegar uma flica, pai. Uma. Não tem como, pai. Não tem como. Peixito, tá muito mal, peixe. Pai, eu vou pegar nesse cara, pai. O salão arrasou ele, pai. Oh, pai. Nem consigo uma flica, pai. Nem uma, meu irmão. Tô mal, pai. Tô mal. Peixitão. O que acontece, pai? Eu já falei que o problema aí é de junta, Peixitão. Nossa, pai, toma. Seja um braço novo, Peixito. Ah. Compra aqueles RBG Gamer. Vou comprar no Amazon. Ah. De Hulk, você tá trolando também, né? Não, vou fazer avançado, pai. Trocando bala, sim. Vou colocar os trigger pra você lá, então. Não. Você não, vai perder a troca, né? Não confia muito, não. Não confia muito, não. Vou colocar os três já pra você, filho. Não confia muito, não, pai. É, com um tá bom, pai. Com um tá bom. Vai ser rapidão ali, pai. Vai ser rapidão. Não, eu confio em você, pistão. Vai na bala. Vou jogar fechado, pai. Vou jogar fechado, assim. Fechado. Vou colocar só um jega pra você, então. Bora. Ô, multi. Bota um monte aqui na padaria, pai. Por favor. Aqui. Nós pode. No Neymar, Neymar. No Neymar, Regard. Aqui, pai. Perfeito. Sim, vou defender, pai. Sim. O cara vou defender sem ligação. Eu sou muito ruim. Ele tá chapado. Quantos segundos pro Peixitão? Para quê? Para morrer? Exatamente. Relaxa, já vou tomar pegar o drone. Peguei um drone. Mano. Quatro fora da padaria. Fora Neymar. Papo! Peguei primeiro! Caralho, Peixitão. Miado, acho muito miado. Céu deixando no mongol. Tem um atrás do carro, porta padaria. Pra direita e pra esquerda. Fazendo frag você, Matrix. Meu ping aqui tem um carro. Peguei, acho. Entrou cima, valeu. Ainda reto. Ah, não, gente, ficou vivo. Traz o carro azul. Vai. Matou um pistão, boa pistão. Papo. Consegui. Tô cagando esse cara. Nem olhei, cara. Nem olhei. Desde jogar Peixito, juego, Pablo, pero hace mucho tiempo que no juego ya. ¿Qué? Fale español. Ah, tá. No tô mal, para. Ah, tá. Oh. Sound muted. Kills na Vector, corta chamas. Banha dos campeões, ixi. Isso aí é uma baixaria. Total. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Recomendo esse teu fone, sim, mano. Eu gosto bastante dele. Sound resumed. O drone localizou uma bomba. Vai fazer como era fora da branca. 10 segundos. Vá
até a localização da bomba e desative-a. Você deve recuperar o desativador. Tá picando vermelho acima. Peguei uma câmera fora da Valk já. Bem menininho, velho. Vocês acharam a bomba. Tá mutado o peixe. Vou dronar aqui pra nós. Ó, charuto, não tem ninguém. Tem cara no charuto agora, charuto. Tá aqui, é tá aqui, valeu só. Muita charuto, guys. Pegamos o drone. Quebrei o drone. Cara, ele tá avançado aqui no Natal. Alguém consegue puxar pra Natal? Quebrei o shield do... Drone aqui, pistão, drone aqui, pistão. Tá, drone. Quebrei o shield do relógio, pai. Tá, drone. Tem um drone ali, o drone que tá ali no ratinho é do Mossy Pai, é de spot. Tá. Tem um laser, ping. Spotado. No ping amarelo. Ah, vermelha. Ah, mano. Um drone. Pegou o Mossy? Pegaram o Mossy. Drone é ruim pra caralho, Paluzão. Não, tem um relógio e um PT ainda. Olha o cara. Deitado, peixe. Deitado. Oh. Não, peixe. Poxa, olha o Jäger ali, ô. Se tu matou. Não, o Jäger matou, eu matei. Pô, ele pegou o Mossy na tal. Tinha um relógio. Tem câmera aqui. Pai, craqueou o cara, pai. Não, avançado na varanda nova. Coca esquerda. Coca esquerda e relógio. Freezer matou. Tava Coca. Boa. Nossa, eu deixei esse rasgo de vida, mano. Caralho, amor, tá rasgando os caras aí de ban. O cara fez nada. Cara, nem joguei direito. Era aqui rank quando era do console. Mano, eu fui Dima nas todas as seasons que eu joguei lá. Não sei se foram duas ou três. Sound resume. Era prata, é. Carregava o Pedro aí, esse cansado. Super Pão 2000, nunca vi. Muito consoleiro. Perdi um drone hackeado, que tristeza. Inserção em 10 segundos. Ah, bom. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Inserção em 5 segundos. Você encontrou uma bomba, vá até lá e desative-a. Ele vai querer fazer esse quarto quando quebrar o sapão. Tá picando o Natal. Mano, foda que essa arma. É impossível de dar um spray com ela. Bora, Paluzão. Essa distância. Quebra aqui, Ricard. Passou o quê? Passou. Caralho. Passou! Um de kill. Esse Jäger tá me irritando.
Vou decar isso. Pode fazer uma nade no X que tem na porta. Eu no Xbox no PS4, né? PS4. Porta-coca. Tem ninguém charuto. O drone foi hackeado. Que desgraça, mano. Meu drone tá na arma. Charuto é nosso. Ah, e Natal? Drone agora, Natal pra direita. Tem relógio, só um a mais, eu acho. Abre aqui no catinho bestão, abre aqui no catinho bestão. É, o Legion abrindo, Tá no meio do Natal. Abriu o Legion. Nossa, passa pra novo. Foi mal, eu deixei passar. Eu pinei, pistão, agora... Relaxa. Agora o crime foi cometido. relaxa. Ok, eu vou desviar o fuso, pera aí. Mas coca 1, olha o som, tá ligado? Joga o fuso, pai. Coca 1, galera. Olha só a câmera, Tô olhando. Eu acabei de jogar uma, Natal. Sim. Ah, Natal, tá. Natal, piano, guys, piano. Nos bot, fora. Coca 1 e outro, não sei. Coca 1. Outro relógio. Tem relógio. Coca 1, relógio. Tá atrás do reforço, pai. Passou a mesinha, Natal. Avançou no Natal. Vendo bem. Pegou o Natal. Atrás da mesinha, para o sal. Ó, cara. Não vi nada. Beta 1 aliado. Olha para ele que tá ali. Nossa. Bizarro, velho. Eu tenho certeza que ele viu tudo e nós dois e eu não vi. A gente não viu porra nenhuma. Muito triste isso. Galera, quem é cara no motoblog? Esse é Smurf. É um cara Smurf. Cara aqui, pistão. Sound muted. Queria dizer que o Lucas já veio ouro, não pensei sair isso mesmo. Cara, a season que eu fui ouro, eu terminei MD10 e parei de jogar porque meu PC não rodava mais o jogo. Eu fiz MD10 ainda com 40 FPS. Muito triste. Essa season aí eu acho que eu joguei 12 ranked. Oi? Precisamos encontrar a bomba. Jogar muito caça é bom pra treinar a mira? Mano, não é o ideal, tá ligado? Mas... É bom. O drone localizou uma bomba. Esses últimos dois dias eu joguei pouca ranked, joguei até que bastante caça e eu senti um pouco de diferença assim, mano. Em certas situações ajuda. Watch. Ele tá jogando recruado, mas tá jogando avançado, sabe? Sem ligação. Ele vai ficar pra morrer. Sim. Como peixitão, mas... Não tem aqui? 10 segundos pra inserção. Não sei, pai. Frente. Faltam 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Toma. Cadê pique que eu tomei? Alô? Alô? Tô tomando um pique estranho, pai. Tem dois SD atrás da padaria. Dois SD atrás da padaria, consegue queimar? Acho que é dois caras, pô. Tacando os bagulho, tá aí. Deitou aqui, vai puxar nem mais, Caralho, ele tá atrás da padaria, velho. Não é possível. Tem dois caras bolo, avançando bolo, pistão. Ele tava no shield, mano. Que tristeza. Tomei, porque eu sou green. E o cara é bom. Um agente aliado restante. Fumed. Evaporado, filho. Nossa, dois. Nossos aliados foram eliminados. Mavi tá ficando na GH? Não, ele vai meter o pé. Ele pega voo 5 da manhã, eu acho, sei lá. Só ficou para o Major.
ficou sabendo do Louro José, fiquei, mano. Cara. Que. Era o. Fazia, né? O Louro José fazia, não sei como falar. Controlava o Louro José. Faleceu. Caralho. Ele foi encontrado morto na casa dele, é uma parada assim. Bizarro. Agacha qual botão no shift. Intérprete. Pode ver. Alô, alô. Oi. Tá, ah, perfeito. Eu acho que depois daqui... Vou jogar com aquele manito que tá sozinho. A uma do champion, tá? A uma. Vou afundar ele. Aí tá trolando o Peixitão. Aí tá trolando o Peixitão. Vai abandonar a PT aqui, pai. É, eu não sei, pai. Vou falar para o manito GM se deixa jogar uma L. Que tá uma de champion. A uma. Para ser carregado por Peixitão. Afundando, não? Mexeu de falar. Cadê o bug? Alô, alô, tô presente. Para, para. Toma, pai, toma. Tô chegando, pai. Instalando carga de demolição. Drone preparado. Tem o bagulho do músico na porta do charuto. Eu pego, pego, relaxa, pego. Quebrei, cara. Nossa, meu drone foi quebrado também. Precisa vang, galera? Foi? O cara é o charuto. Não. Nossa, tá bem na bomba, né? Charuto é nosso. Nossa, perdi um drone aqui, ó. Ó, Natal não tem ninguém que vai ficar à direita do Natal. Ah, tem que agora pra esquerda, o Legend. Ninguém pia. Embaixo, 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 galera! Peguei, peguei embaixo. O Legend tava Natal, tava, tá, cuidado. Tem dois relógio. Óbvio, avançado clarabóia, mano. Caralho, não é possível. Mais um relógio, tem mais um relógio, mais um relógio, um relógio. Não sei, não sei. Tá no chute do relógio. Relógio, relógio. Ih, abre, mano. Caralho, velho. Que isso? O que te matou, velho? Come aí, Peixito. Come pelo sofá, Peixito. Come pela esquerda. Come, Peixito, pela esquerda. Cala a charre crua, cala a charre crua. Avança, 30 segundos, 30 segundos. Você deve recuperar o desativador. Reta um aliado. Reta um 15. Cadê o cara? Cadê o cara aqui? A gente perdeu pra um cara no relógio, velho. Simples. Ah! O cara do relógio tá frente. Muito ruim, mas... de arma agora. Mano, eu acho que eu não atirei uma bala nesse round de Ash. Mantenha a área e as bombas protegidas. Corria, vocês estão sendo
portão da facada, não deu pra não. Ai ai, a Sony tá batendo, mas vou mais por pouco. Parede pronta! Bora, guys! Alô, Mitten! Oi! Ah, pensei que tava botado. Não, não, não. Jammer preparado. Acho que era um chute embaixo, guys. Embaixo onde? Branca. Ruxo sim, tome. Ah, tá subindo. Repondo carregadores! Como o cara me pegou com pre-fire, pai? Acho que tem rapa cor de branco, vai cuidar. Rapel Edson. Edson. Aí é foda, hein, rapaziada. Fodeu, filho. Comunicado, os inimigos localizaram uma bomba. Cadê o Rush Edson? Tô olhando as cara, as câmeras, guys. Bora, galera, isso. Fora da branca. Rapel branco invertido. Bora. Aqui tem o caldo do Natal, tem o caldo subiu, subiu. Do bombe. Mais um pro meu exército. Tem o caldo. De drone na nova. Nova, drone nova. Ricardo, fica de dois no banheiro, no banheiro, Descartes. Nossa. Rapel, tem um drone te vendo, me clica. Os drones explotaram atrás de você no jet. Tengo cal, galera. De todo. OGM. OGM. Entró. Pro salió. Mata ele, salió. Salió. Puro. Salió. Dos novas. Charuto. Entrando KDS, entró KDS. Aí que tá miado no charuto. Avanzó. Ahora pegó, ahora pegó. Charuto. Charuto para izquierda, pai. ¿Estás dois? No, un. No. Reload, Nossa, velho. Como pode? Eu queria muito ver essa aqui, o Khan. Alô. Rui. Oh, Palo Sao, deu bala não naquele do. Do vermelha. Dei. Tomou um one tap. Sim, não li, mas escutei. Não, só falei para que você troque o maestro. Mas já acabou round. Mano, vou jogar de Kali. Tem embaixo, galera. Pega esse aí. Fala o Sal, acho que não precisa, Kali. Pega esse, Pistão. Vai de Maverick, Pistão. Pega Maverick, Pistão. Palu, Kali, certeza, pai? Sim, relaxa. Eu queria que você troque, pai, sabe? Aqui lá, acho. Põe um drone no pé. Eu acho que montanha aí vai estar, vamos aqui, pai, ele vai limpar. Fica alerta, seu drone localizou uma bomba. Eu vou jogar mais smoke no Neymar e estourar a fazer. Eu acho, galera. Aí, se tiver alguma coisa, eu tô achando que se fazemos play costa, que está muito difícil. Não, relaxa. A gente vai dominar a padaria com esse ali, ele vai abrir a parede do Ney, GG da PP. Tá perfeito! Taca a smoke, sim. Taca a smoke para a esquerda, sim, pai. Sim. Não, você é burro, por isso eu tô falando pra você, sim. Ai, Pistão, você tá trolando, né? Você tá de brincadeira. 5 segundos para a inserção. Mapa. Você encontrou uma bomba, vá até lá. Opa, Lu, quando eu abrir a janela do Neymar, você crava, o cara vai abrir. Relaxa, eu vou ficar... Ah, tá picando vermelho acima. Calma aí, não abre a janela do Ney ainda. Tá. Vem cá. Tá picando a janela de cima? Tava. Vai, abre aqui. É sério que tem um cara deitado embaixo da janela, véi? Possível. Não é possível, véi.
Não, não é possível, velho. Que pegadinha, mano. Não é possível. Que pariu, cara. Olha a cortina de fumaça. Instalando o Selma. Abriu. Tá pra esquerda. Tá normal. Tomei do bolo, velho. Ai, que troll, velho. Ele deitou, peixe. Ele deitou esse cara. Vai essa área, vai essa área. Um outro Harry Potter. Joga outro. Cara. Cara, burro. Tá caído, cara. Boa. 2x2, tá caído um pra esquerda, peixe. Não, não ressou. Meu Deus, que moleque nojento, mano. Bora, padei! Jogou muito, meu pai. Deus, tem vergonha na cara, não. Faz pixel bolo, pistão. Passarico tá pronto. O cara tá puxando. Não tá não, velho. Tá cover, pai. Tem drone no, marca, na Neymar? Marca o bolo. Tem drone no Neymar. Mano, é melhor o Pichito. Quebra aí. E quebra não vai ter. Não, nem quebra. Não vai ter como abrir a parede. Vai pro corredor. Vou fazer buraco. Faz pixel no corredor vermelho. Tá. Compreendi, cara. Boa. Dando porta, Pichitão. Isso. Tem um carro janela do bolo. Janela do bolo, Pichitão. Janela do bolo. Janela do bolo, Pichito. Abre o pixel mais pra direita. Cuidado, não te puxar na porta, Pichitão. Tem ninguém no bolo. Ele tá pra esquerda, Descartes. Tá pra vai estar tá na esquerdinha total aí, eu acho. Tá ali. Boa. Só parado. Para, segura. Agora. Ele vai passar pro plant. C4. Só plantar, tá bom. Boa, caralho! Boa! Nossa, jogaram nice! Jogou muito, Peixito, esse fakezão aí. Vapo. Esse é o Peixito aí que eu quero ver, porra. Vapo, sem trocar. Mas sem trocar, é isso. Ele tá presente. Fez o seu ali, ó, ia plantar ali. É, vapo. Bora, Rui, jogou muito pouco, pai. Mano, o cara que eu tô pronto aqui, mano. Que cara cuzão, velho.